Ai! Ah, pois isso. Foi. Nuno, ajuda aí, acabou. Filmar aqui esta ponte. Diz aqui uma ponte ao quilómetro 11. Brave Ones. Na linha do Tua. Quilómetro 11.3, ponte. Magnífico. La Puente. Rock! A olhar para a coé? Não, não consegues? Não. Não. Nuno! Ok. Now, half of the rock is now. Metade da pedra está. Assim não. Tira o resto com a. Deste lado.
Vai para onde? Opa, mas está mesmo ali! Está mesmo ali! Olha, mas parece que tem que ser. Desmontar tudo outra vez. Tirar-se a pedra. Oi, mesmo. Como é que isto caiu aqui? Olha. Eu acho que isto caiu aqui. Não. Também. Foi colocada mesmo aqui. Ou não. Ou não. Dias que isso ganhou lá o suficiente para deslizar. Opa, esse eu sei lá. Olha. Ei. O não está a sair. Pedra no meio dali.